gatinho fofo. Pronto, galera, agora eu vou pra cá. Não, galera, pra falar a verdade, eu vou lá no negócio de mudar a cor. Então, galera, eu tô procurando muito tempo uma cara que dê, né? Quando eu achar, eu volto com vocês. Cadê, galera? Vou ter que procurar do meu jeito. Galera, finalmente achei aqui esse rostinho. E eu tô pronto. É isso. Ixi, galera, começou aqui. E galera, então, gente, eu tentei achar um rabo de gato. Gente, eu não sei se eu consegui colocar. Mas, né? Vamos ver. Oh, gente, deixa eu ver. Deixa eu ver quantas estrelas eu vou dar. 2, não, 3, não, 4. Beleza. Isso aí. Parece muito gato. Vou dar uma. Ah, não. Ela tá pedindo pra dar estrela pra ela. Mas ela nem parece que é um gato. Vou dar uma. Tá, ela pediu estrela. Eu dei uma. Ai, gente, consegui. Peraí, deixa eu falar aqui. Oi. Agora, gente, eu não sei como que tá esse, vou nem votar porque não tô vendo. Como é que eu vou votar, gente? Se eu não estou vendo, como que eu vou votar? Isso aí virou um coelho. Gente, vou dar 2 só. Porque tá meio parecido com um gato. Ela tá falando no chat, ela tá de coelha. Kauk Gamer Underline, né, gamer? Nossa, ela caiu do céu. Eu esqueci de dar estrela, gente. Isso aí caiu do céu também. E agora, gente. Ah, gente.
com 2 estrelas. Então vamos pra próxima, galera. Galera, que voltei. O tema é animal. Gente, isso é bem difícil. Como daquela vez eu fiz um gato, dessa vez eu vou fazer um coelho. Ou não. Eu vou fazer um coelho. É bem mais fácil do... Não, gente, eu vou não. Já sei o que eu vou fazer. Eu sou um polvo. Ah, tem que pintar de novo? Tentar pintar de azul? Eu gostei muito não desse corpo. Mas vai, né? É um animal, polvo. Pelo menos eu acho que é, né? Mas eu acho que é. Tenho certeza, na verdade. Mas, gente, agora eu tenho certeza. Agora eu tenho certeza que eu vou colocar cabelo também, né? Olha! Olha isso aqui, gente. Isso aí, que bonitinho. Tá bonito esse cabelo aí, hein? Agora eu vou pintar de qual cor, meu Deus. De verde. Tá bom? Acho que ficou bom. Pelo menos eu acho, né? Não sei. Gente, o povo tá fazendo coisa nada a ver. Gente, que isso? Fez coisa a ver com o tema. Ah, uma fez uma sereia, a outra fez um coelho. Ah, gente, tá difícil aqui, mais ou menos, né? Agora eu vou colocar uma carinha, tipo... debaixo d'água. Deixa eu ver aqui. Olha lá em cima, gente. Deixa eu ver se eu consegui. Agora eu vou esperar até depois. Voltei, galera. E vai começar. A gente tá em Miami, nos Estados Unidos. Nossa, os jurados estão sempre dando oi. Só isso. Não fazem mais nada. Boa sorte, gente. Só falou. Ah! Ela parece mais uma fada do que um animal. Amanda Gamer 00000. Dá um coelho assim. Vai, Gente, agora que eu lembrei, não coloquei nenhuma roupa. Eu coloquei. Gente, sou muito esquecido. Não coloquei. É isso, gente. Eu vi a menina falando no chat, uma borboleta. Gente, eu tô com medo de ficar em último. Mas com certeza eu vou ficar em último, gente. Mas... os últimos serão primeiros. Eita! Deus tem que dar 2 estrelas pra ela. Ah, essa aí tá de sereia. Sereia nem existe sequer. Mas tá bom, vou dar 2 estrelas. Eu acho que se sereia existisse nem seria um animal, gente. Eu não sei. Mas eu acho que não seria um animal. Ah, essa aí também. Tá tipo a mini. Isso aí. Yes, galera.
Gente, eu acabei de tirar uma print. É pra foto aí. Que tiver, se não tiver, tudo bem. Porque eu não sei como é que coloca, tá, gente? Gente, agora eu sou Fashion Icon. É, gente, sou Fashion Icon, olha aqui, ó. Aqui, ó, Fashion Icon. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like se você gostou. Se inscreva no canal e tchau!